Porque o amor faz tão bem à nossa existência. Porque o amor faz tão bem na vida das pessoas. Ah, se acreditássemos mais no seu amor, Senhor, o mundo seria diferente. Eu seria diferente. Nós seríamos diferentes. Obrigado pelo seu amor. Não bastasse provar o seu amor por nós. O Senhor quis deixar a sua mãe. O amor de mãe. O amor de mulher. O amor de marido. Esse amor que não tem preço. Um amor silencioso. Um amor gratuito. Um sim constante. E um amor de paz. Que olhar, Senhor, que o Senhor passa a nós o olhar de sua mãe. Ó mãezinha, esses são seus filhos. Esses aqui e todos aqueles jovens que fazem parte do nosso país. Os jovens que conhecem o seu filho já. Responderam positivamente ao chamado de serem cristãos e fazerem parte dessa igreja. Mas a senhora também tem muitos outros filhos que ainda não conhecem o seu menino. Ó mãezinha, não nos abandone. Ou melhor, faça com que a gente nunca a abandone. Quando estamos esgotados, fracos, em crise, em dúvidas, como é bom sentir o amor de uma mãe. Deus quis nascer de uma mulher. Deus quis nascer do seu seio. Obrigado pelo sim. O seu amor, Maria, nos transforma. O seu amor, Maria, nos provoca. É possível amar intensamente até os pés da cruz, até naquele momento em que as palavras não têm mais sentido e as dúvidas se tornam grandes. O amor ultrapassa tudo isso e você nos provoca. Obrigado, meu Deus, por esse momento comigo. Obrigado porque é o momento da gente renovar a fé. Como é importante o ser humano viver a partir da fé. Que triste pensar que existem pessoas que ainda não acreditam em nada. Ou que acreditam somente naquelas coisas que são possíveis de serem adquiridas ou vividas nesses 80, 90, 100 anos dessa existência. Obrigado pelo dom da fé. O dom da fé que arrasta multidões, que arrasta jovens que vibram nesse mundo conturbado, confuso, provocativo. Vibram pela vida mais profunda vinda de vós. Obrigado, Senhor, pelo dom da fé que provoca em nós mudanças, que nos anima a acreditar no futuro, acreditar no outro, acreditar que é possível um mundo melhor. A fé que vai remover montanhas, a fé que vai dizer a nós que se estivermos juntos como família, como irmãos, a sociedade poderá ser menos violenta, mais justa. Obrigado, Senhor, pelo amor e pela fé. Obrigado, Senhor, pelo serviço que o Senhor nos provoca. Estamos aqui para renovar o nosso sim, a nossa vocação ao chamado de sermos apóstolos de outros jovens. Obrigado, Senhor, por esse momento tão rico, tão gratificante. Conceda a toda essa juventude e a juventude do Brasil a perseverança nesse rico momento que a igreja passa de Jornada Mundial da Juventude. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor.